Oi pessoal, hoje a gente vai fazer uma farofa doce, sem açúcar, é super simples, usa só dois ingredientes. A gente vai utilizar o Carbolift, que é a palatinose, e a gente vai misturar com uma castanha, que pode ser da tua preferência. Hoje a gente vai utilizar umas avelãs, mas pode utilizar castanha do Pará, amêndoas, macadâmia, o que você preferir. A gente vai colocar 5 scoops de Carbolift e vamos levar pro forno. Agora que ele já está mais caramelizado, ele já começou a ficar mais dourado, a gente vai adicionar as castanhas. Mais ou menos meia xícara. Como vocês podem ver, ele já está um ponto de caramelo mais dourado. Então a gente já vai retirar ele e vai colocar numa superfície untada. Agora que a gente colocou nessa superfície untada, a gente só vai esperar um pouco para ele esfriar e ele vai ficar duro, como se fosse um vidro. E depois a gente vai quebrar para colocar ele no liquidificador e fazer a farofa. Agora a gente vai pegar esse crocante e vamos colocar no liquidificador, pouquinho em pouquinho, não coloca tudo de uma vez. Agora que a gente já triturou nosso crocante, ele já virou essa farofa e a gente vai armazenar ele num pote de vidro e sempre no freezer, que vai certificar que ele fique sempre essa farofa bem soltinha. É um prato super coringa, eu posso utilizar desde com mousse de chocolate, com um sorvete funcional. E aqui eu vou mostrar pra vocês, a gente vai fazer um bowl de frutas com um topping de iogurte e ele vai ser o top final nesse nosso bowl.